Meus amores, gente, cá estou eu me preparando para mais uma fogueira mais tarde. São João desse ano, tá? Que tá. O marido já tá ali, ó, limpando a botina dele, não é bobo nem nada. Mais tarde tem mais fogueira para nós. Quem sabe uma outra quadrilha, né? Vai que... Acho que não, vai ser menos gente a fogueira que a gente tá indo hoje. Porém, é uma fogueira muito especial também, a fogueira da avó do meu marido. Ela é tradição todo ano, porém não no dia 23. A tradição dela é acender no dia 24. Então vamos lá hoje prestigiar juntamente com ela da fogueira dela, tá bom? O que eu puder gravar lá para mostrar para vocês, eu vou. Só que agora já tá dando mais ou menos umas 5h15 da tarde. Então eu vou ali para os preparativos, me arrumar, escolher look e venho mostrar tudo para vocês. Boa noite, meus amores. Cá estou eu, pronta. Meu nome deveria ser Pronta. Ai, gente, maquiagem já tá pronta. Já tô banhadinha. Aqui o frio tá demais. Eu precisava de luvas, tenho que providenciar. Não é que aqui seja aquele frio extraordinário, é porque a coleguinha aqui de vocês sente frio mais do que todo mundo, né? Tô com esse cachecol maravilhoso, brilhoso, né? Como vocês podem ver, lindo, maravilhoso. Aí a proposta é brincar, não é mesmo? Deixar mais folgadinho, tipo Vzinho, ou mais encostadinho, tanto faz. O importante é proteger aqui o pescoço para não adoecer novamente. Estamos indo para lá daqui a pouco. O que eu consegui gravar, o que eu consegui tirar de foto, tá bom? Eu mandei para vocês. Essa maquiagem que vocês estão vendo aqui, fiz sem espelho. Imagina a dificuldade do ser humano. Foi olhando na câmera frontal do celular. Tô sem óculos. Eu uso óculos, mas tô sem óculos. Tô precisando fazer consulta e mandar fazer um outro óculos que o meu foi pro Beleléu. Tá muito arranhado, então assim, eu prefiro estar sem. Parece que tá com ele, tá me prejudicando bem mais, sabe? E é isso, gente. O que eu puder gravar lá, eu vou gravar pra vocês, tá bom? Tô me soltando mais com a câmera na mão, mas é complicado. Não sei se lá vai ter tanta gente quanto a quadrilha que eu estive ontem, mas o que acontecer, vocês vão estar por dentro aí de tudo. Acredito que não vai ter uma outra quadrilha não, mas se tiver, obviamente vou gravar aqui pra vocês, tá bom? Então, até daqui a pouquinho. E outra coisa, esses carros que dão os investidos nesse movimento, é um negócio arriscado. Se começar aí, se não parar, eles também vão parar. Você acha que eles vão aumentar o preço para essa cultura? Vai? Isso é uma associação hoje, moço. Não aumenta não. Papagaio dele, o papagaio dele, né? Conversava muito. Tá bonito, não tá? Tava muito história. Lindo. Oi, Ivan.